Em certo ponto da minha vida, eu sonhava em ser um super-herói com poderes incríveis, seja para viajar no tempo ou para ter uma super-força. Mas, infelizmente, ainda vivemos numa realidade onde você precisa levantar para pegar o controle remoto. Mas e se eu dissesse que existem pessoas com super-poderes? Sim, elas existem, mas seus poderes têm um preço alto, já que são causados por doenças. Veja agora algumas doenças que transformam as pessoas em super-heróis. Número 10. Força sobre-humana. Você pode ficar extremamente forte se tiver hipertrofia muscular relacionada à miostatina. É uma condição genética rara caracterizada pela redução da gordura corporal e aumento do tamanho dos músculos esqueléticos. Isso significa que pessoas com essa condição podem ter até o dobro da quantidade normal de massa muscular em seus corpos. E claro, quanto mais massa muscular você tiver, mais forte será. Tão forte que pode até ser considerado anormal, ou um super-herói para os otimistas. Veja essa história de Liam Hoekstra. Nascido em 2005, esse jovem de Michigan se equilibrava nas argolas aos 5 meses de idade. A maioria das crianças não consegue nem andar aos 5 meses, mas esse menino já estava ficando forte. Aos 3 anos, Liam tinha 40% de músculos corporais, o que é praticamente inédito para qualquer criança de sua idade. O que é ainda mais louco é que ele tem o mesmo apetite que pessoas adultas. Ele adora sorvete e KFC, e não dá nenhum trabalho para comer pratos cheios. Isso pode ser atribuído ao seu enorme crescimento muscular. E você vai gostar de saber que ele vem ganhando vários prêmios. Em 2015, ele venceu o concurso anual de comer bolinhos da igreja que ele frequenta. Você precisa de arroz e feijão, Liam, não bolinhos. Número 9. Insensível à dor. O próximo passo é o poder de ser imune à dor. É, não exatamente imune, mas sem sensibilidade alguma. Sim, é isso mesmo. Existem pessoas nesse mundo que possuem a capacidade de não sentir nenhum tipo de dor. Embora tecnicamente não seja um superpoder, a condição responsável por isso é chamada de analgesia congênita. Em termos simples, é uma condição que inibe a sua capacidade de perceber dor física. E da mesma forma que os superpoderes dos quadrinhos, essa condição é algo que vem de nascença. Portanto, as pessoas que nascem com essa condição não sentem nenhuma dor a vida inteira. Embora possa parecer um superpoder bem legal, ela tem mais contras do que prós. Basta pensar um pouco mais sobre isso. Vamos lá! Pessoas com essa condição podem sentir a diferença entre algo cortante ou liso, quente ou frio, mas não conseguem sentir quando o café está queimando sua língua, ou quando um prego perfura o seu pé. Isso significa que eles não são conscientes de estarem sendo feridos, mesmo que seu corpo esteja passando por danos graves. Então, se você tiver essa condição e for esfaqueado, por exemplo, você não vai sentir dor. Mas isso não elimina o fato de que você pode morrer mesmo assim. Perigoso, não acham? Número 8. Ausência de medo. Se você é um gato assustado e pula de susto com qualquer filmezinho de terror, então você já deve ter desejado ter a capacidade de não sentir medo. E isso pode ser realidade para alguns. Essas pessoas para as quais não sentir medo é uma realidade têm a doença de Urbach-Wiethe. Há relatos de que as pessoas com essa condição realizam atos extremos de coragem, como pegar cobras venenosas com as próprias mãos ou se afastar tranquilamente de um maluco com uma faca. Qualquer pessoa normal surtaria durante esses cenários, mas não esses humanos. Eles não têm medo. Embora possa parecer um superpoder legal de se ter, ele carrega uma armadilha, como a maioria dos poderes nessa lista. Essa condição ocorre porque a parte do cérebro que controla as emoções, a amígdala, endurece e murcha. A amígdala é a principal responsável por nos fazer sentir medo, e sem ela, a capacidade de perceber o medo se torna estranha para o cérebro. Foi relatado que pessoas com essa condição apresentam alterações na voz, lesões no rosto e espessamento da pele. Também foi relatado que pessoas com essa condição apresentam convulsões e podem ter deficiências intelectuais. Você pode não sentir medo, mas a desvantagem é enorme. Número 7. Capacidade de aprender qualquer coisa. Existem pessoas extremamente talentosas nesse mundo que têm capacidade de aprender qualquer coisa. Muitos desses indivíduos têm uma doença chamada Síndrome de Savant. É uma condição rara em que as pessoas ficam extremamente dotadas para certas habilidades, muito mais talentosas do que qualquer pessoa normal. Embora a memória fotográfica seja uma habilidade que a maioria das pessoas com a doença possui, não é a única. Alguns podem resolver equações matemáticas complexas em um instante, e outros têm habilidades artísticas que rivalizam com as de Michelangelo e Picasso. Muitas pessoas notáveis tiveram essa doença, incluindo Kim Peek, que tinha uma memória excepcional e conseguia lembrar com precisão o conteúdo de pelo menos 12 mil livros.
Embora sejam dotados com poderes além das pessoas comuns, eles têm problemas mentais que podem tornar sua vida difícil. De um modo geral, quem tem essa condição sofre danos cerebrais e cerca de metade deles são autistas, ou também conhecidos como autistas savantes. No entanto, isso não tira suas habilidades sobre-humanas, e com apenas algumas centenas deles ao redor do mundo, é um superpoder que deve ser motivo de orgulho. Número 6. Doença dos vampiros. Eles têm medo de luz solar, têm dentes afiados como navalhas e são extremamente pálidos. Estamos falando de vampiros. Estou falando de pessoas com displasia ectodérmica hipoidrótica, um distúrbio que resulta no desenvolvimento anormal de estruturas como a pele, cabelo, unha, dentes e glândulas sudoríparas. Seus dentes normalmente estão ausentes ou mal formados, e as pessoas são hipersensíveis à luz solar, porque têm menos glândulas sudoríparas que o normal. Embora possa parecer legal, essa doença torna a vida muito difícil. Cada vez que as pessoas com essa condição saem de casa e se expõem à luz do sol, estão em perigo. Portanto, precisam usar protetor solar e equipamentos de proteção. Isso significa que eles nem podem ir à praia por conta do clima quente. O que é ainda mais difícil é que, por se parecerem com vampiros, outras pessoas tendem a fazer bullying. Mas só porque eles podem parecer vampiros, não significa que eles não sejam humanos e que não possam se divertir muito. Existem várias pessoas com essa condição que vivem normalmente. Número 5. Doença do Homem de Pedra. Ser como o Coisa do Quarteto Fantástico pode parecer legal, mas na vida real é um grande problema. A Síndrome do Homem de Pedra, tecnicamente chamada de fibrodisplasia ossificante progressiva, é uma doença genética muito rara do tecido conjuntivo que progride ao longo da vida. Simplificando, a condição faz com que o tecido mole danificado cresça novamente como osso. Não só isso, mas as articulações se fundem, sendo extremamente doloroso para as pessoas se moverem. Atualmente, 1 em cada 2 milhões de pessoas sofre dessa condição. Embora você possa pensar que tem superpoderes com ela, ganhando proteção natural ao redor de todo o corpo, as articulações podem ficar permanentemente emperradas. E você não pode simplesmente remover com cirurgia o osso que cresce, porque o corpo tende a reparar a área afetada com mais osso ainda. Número 4. Vários membros. Já sonhou em ter 1 ou 2 membros extras? Ou talvez até 4? Com certeza seria útil na vida se você pudesse fazer com que eles funcionem de forma eficaz. Mas algumas pessoas não precisam sonhar com isso, porque já é uma realidade para elas. Nascer com vários membros geralmente acontece devido a um defeito de nascença, chamado polimelia, também conhecido como síndrome da Hidra. Embora possa parecer legal ter um par extra de dedos ou até 2 pares extras de pernas, o membro adicional geralmente é menor ou deformado. Embora às vezes os membros possam ser úteis e funcionais, na maioria dos casos eles não funcionam e muitas vezes são mais um problema do que algo bom. Mas espera aí, tem algo mais bizarro por vir. Esse distúrbio pode afetar não somente os membros, mas também os órgãos genitais. Se isso seria um poder, só depende de você ou do seu parceiro. Número 3. Insensibilidade ao frio. Você não será o Homem de Gelo dos X-Men, mas essa condição te deixaria muito próximo disso. Pouquíssimas pessoas no mundo têm a capacidade de ser completamente insensíveis ao frio. Embora não seja tecnicamente uma doença, é um superpoder por si só. O cara mais notável nesse sentido é Wim Hof, da Holanda. Wim detém 26 recordes mundiais, incluindo um para o banho de gelo mais longo, com 72 minutos, e a meia maratona descalça, mais rápida da história, com 136 minutos. Não só isso, mas ele nada embaixo de lagos congelados. Os médicos ainda não conseguem encontrar um motivo para isso, mas Wim só tem uma resposta: treino. Ele pratica uma série de técnicas de respiração e criou o método Wim Hof. Ele afirma ainda que seu método pode tratar ou ajudar a aliviar os sintomas de doenças como esclerose múltipla, artrite, diabetes, depressão clínica e câncer. Concordo com ele, somos capazes de fazer qualquer coisa, depende só da nossa mente. Número 2. Super memória. Pra ser honesto, se eu tivesse que escolher um superpoder, seria uma super memória. Imagine o que você poderia alcançar caso lembrasse de tudo. Você seria como Tony Stark com seu cérebro sem limites. E é tipo isso que as pessoas com hipertimésia têm. Pessoas com hipertimésia podem se lembrar de quase todos os dias de suas vidas com detalhes quase perfeitos. Existem apenas cerca de 60 pessoas no mundo com essa condição, e elas dizem que conseguem se lembrar de todos os detalhes desde a infância. E eu aqui me esforçando para lembrar o nome da doença que falei alguns segundos atrás. Embora possa parecer uma condição legal, todo o bônus vem com um ônus. Por conta dessa memória extraordinária, eles se lembram de tudo, até das coisas ruins.
Além disso, dores de cabeça constantes e fadiga também são sintomas comuns. Lembrar de tudo é legal, mas as coisas podem ser difíceis sem a capacidade de esquecer as coisas ruins. Antes de revelar o exemplo número 1, aqui está uma menção honrosa. Pessoas resistentes ao HIV. Sim, é verdade. A ciência comprovou isso, mas não da forma como você esperava. Algumas pessoas afortunadas têm uma mutação genética que desativa a sua cópia da proteína CCR5, que é a proteína usada pelo vírus HIV como porta de entrada nas células humanas. Então, se você não tem uma proteína CCR5 em seu corpo, o HIV não pode entrar nela. Não só isso, mas algumas pessoas têm duas cópias da mutação do gene, o que dobra sua resistência a esse vírus mortal. Isso é extremamente raro entre as pessoas. Apenas cerca de 1% dos caucasianos têm duas cópias da mutação genética, e é ainda mais raro em outras etnias. De qualquer forma, a evolução humana deu um grande passo na luta contra o vírus. A quais outros vírus será que os humanos serão imunes daqui a 100 anos? Número 1. A mutação do sono, HDSE2. Chegamos ao primeiro lugar. E esse é dedicado a todos que gostam de ficar na cama a noite toda. Eu, na maioria das vezes, preciso dormir mais de 8 horas. Menos que isso, e eu não vou me sentir bem ao acordar. Mas chega de falar de mim, porque tem gente que precisa de apenas 4 horas de sono para se sentir bem. Pessoas com essa mutação, também conhecida como HDSE2, se sentem completamente energizadas com apenas 4 a 6 horas de sono todas as noites. E eu diria que isso é um superpoder em tanto, porque eu precisaria de muito café para ficar acordado. Também conhecidas como short sleepers, essas pessoas costumam ser felizes e cheias de energia, o que significa que podem trabalhar mais do que o ser humano médio. Algumas pessoas com a doença trabalham em 2 empregos. Não porque devem, mas porque podem. São pessoas altamente motivadas, e além disso, têm tempo para fazer o que quiserem, já que 4 horas de sono significa 20 horas livres por dia, o que é muito tempo para fazer qualquer coisa. É, no meu caso, eu amo muito minha cama para dedicar apenas 4 a 6 horas do meu tempo para ela. Se você já achou isso uma loucura, espera só até ouvir sobre Thai Ngoc, um rei da arte de dormir pouco. Segundo a agência de notícias vietnamita, ele está acordado há 45 anos. Parece legal, mas ele relatou que estava começando a se sentir como uma planta sem água, devido à falta de sono. Pessoalmente, prefiro dormir normalmente e estar alerta ao acordar. E aí, qual desses superpoderes você mais gostaria de ter? Conta pra gente nos comentários. Obrigado por assistir e até a próxima!